galera, beleza? Quer ver como essa caixinha de som foi feita aí? Acompanhe o nosso vídeo aí no canal, o canal do Efigênio Costa Som, para vocês verem a forma que essa caixa foi começada a fazer do começo até o fim, beleza? Galera, se vocês quiserem um salve aí, deixa seu nome e a cidade de onde você mora, tá ok? E já aproveitando, já vou mandar aqui um salve para os nossos amigos Juan de Tucano, Bahia, Paulo Vitor de São Mateus, Espírito Santo. Salve para vocês. Mais um salve aqui para o nosso amigo Alisson Moraes, Fortaleza. Um salve para AG, ele só pôs assim AG. E um salve para Free Fire. E também para Remilson. O Free Fire pediu para Remilson um salve aí, beleza? Ele mora no Espírito Santo. Um salve para Lucas Moraes, não deixou a cidade, só marcou sim, beleza? Salve para vocês aí, beleza? Outro salve aqui para o nosso amigo Denilson Souza, de Lagoa Grande do Maranhão. Aquele abraço para os maranhenses. Outro salve aqui, ó, para Arnaldo da cidade Barra do Corda, Maranhão também. Salve para vocês. E outro salve aqui, outra vez, para o nosso amigo Guga Gustavo. Salve para Garanhuns. Aô, cidade meio difícil para falar, mas nós estamos aí. Obrigado por vocês terem participado aí. E a gente quer ver até onde que esses vídeos da gente vai chegar, beleza? E desde já agradeço a vocês que dê essa oportunidade de nossos vídeos estar chegando até vocês. Muito obrigado mesmo. Então, galera, acompanhe o vídeo aí para vocês verem a forma que essa caixa foi feita, tá ok? Valeu, abraço!